menina que sua tia vê dizer que era bem loucona, rodadinha pra valer. Será que essa mina é quem tá te encarando? Muito cuidado, pois tu vai te preparando. Essa menina é show, vai te enlouquecer. Não deixa a cara de santinha te fazer esquecer. Então muito cuidado no que tu vai fazer. Ela vai rebolar e vai só te dizer: eu vou te deixar louco, tu vai provar meu mel. Porque eu rodo, rodo, rodo mais que carrossel. Dizer que era bem loucona, rodadinha pra valer. Será que essa mina é?